não é isso que é o Solos, não é? É o Júlio Solos. É, peraí. Tá. Olha, eu sou o Nau. É este que sou o Nau. Estão tão caladinhos. Deixa-me contar, comecei o curso em 1957, com 28 anos, porque eu tinha sido um amigo de biologia, e os meus amigos levam-se disto. O meu pai, no meu tempo, os pais é que diziam de onde é que a gente ia. Ouvem bem lá atrás. Então, eu tinha tido um professor do 5º ano do liceu, que é agora o nono, nos ensinou pedras, minerais, fizemos uma coleção no liceu dela, a gente fazia as etiquetas, lavávamos as pedras, etiquetávamos, ele classificava e a gente aprendia. E ganhei o bicho da mineralogia, da geologia e da paleontologia por causa dessas coleções do liceu. Quando cheguei ao 7º ano, chumei a matemática. Quanto tempo é que tenho? Tem 40 minutos, né? Bom, tive que repetir, mas depois tive um bom professor de matemática, passei, entrei na faculdade com uma dispensa de exame de aptidão para a biologia, porque o meu pai me mandou para a biologia. Eu era um rapazinho como vocês, como mais novos, provinciano, deslumbrei pela capital e chumbei o dia do ano. Quando tinha feito a inspeção militar, o sargento que me inspecionou diz assim: olha, se te portares bem, a gente só te chama quando acabares o curso. Mas basta chumbares um ano, a gente chama-te. E a verdade é que a tropa chamou-me, eu fiz a tropa, como não tinha emprego, nem queria estudar, casei, me empreguei, e aos 21 anos vim fazer aquilo que faço hoje, ou que fiz, foi estudar geologia. Portanto, foi essa a minha entrada na geologia. Mas vamos ao que interessa hoje. Eu vou me sentar. É mais fácil. Se olharem para as imagens que têm à vossa frente. Mas eu não queria isto assim. Há aqui umas coisas. Isto é muito moderno. Não dá tempo. A sociedade humana, a sociedade que os nossos produtores da natureza, se não houvesse solo, nós não estávamos aqui. Há um instituto em português, em Portugal, que era o Instituto da Conservação da Natureza, e se dizia da biodiversidade, agora disse das florestas, mas esquece-se que se não houvesse geodiversidade, não havia biodiversidade. Se não houvesse solo, se não houvesse rocha, não haveria sol, se não houvesse sol, não haveria infestação de vida. Portanto, a sociedade moderna depende absolutamente do sol. E porquê é que há sol? Se não houvesse rocha, não tínhamos sol. Mas a Lua tem rochas e não tem sol. Só que a Lua não tem ar, com oxigênio e dióxido de carbono, nem tem água. Portanto, tem que haver água para haver sol, tem que haver ar para haver sol. E tem que haver outra coisa,
que é uma componente orgânica, seja ela viva, seja ela morta. Como componente viva, conhece os biótopos melhor que eu, tem os fungos, tem as bactérias, tem as minhocas, tem os escravelhos, tem a lixa, até há um mamífero que ajuda a revolver o solo, porque vocês sabem que é tonteira, não é fácil de encontrar, mas existe, e é um habitante do ecossistema só. É um linguagem vulgar, sol é sinal de terra, realmente a gente fala, cavar a terra, pôr terra nos vasos, portanto é só. Tudo começa com a alteração das rochas. A alteração das rochas produzida pelos agentes meteóricos, que se chama meteorização. E essa meteorização sobre as rochas, por exemplo, uma das rochas mais importantes à superfície dos continentes, são as rochas graníticas e, como tal, têm feldspar. Podem ter quartzo, podem não ter quartzo, podem não ter, o diabo não ter, mas todas essas rochas que fazem parte da crosta continental têm feldspar. E o feldspar é particularmente vulnerável à hidrólise. Hidrólise essa assegurada pela água com a componente de óxido carbónico, que às vezes acidifica a água e tem muitas coisas. Dessa alteração, o feldspar deteriora-se, começa a pulverizar-se e descola-se do quartzo, por exemplo, que é praticamente inalterável. Então vocês, quando mexem no solo, esfreiam tudo, pegam um bocado de terra no chão, esfreiam e o que é que tem? Além de umas restos vegetais das plantas mortas por um outro bichinho que possa estar, vocês sentem a aspereza dos grãos de areia, que normalmente é quartzo e feldspar incompletamente alterado, mas ficou com as mãos sujas de um pó que pode ser e é argila. O pó que nós lançamos no campo, ou a lama que pisamos no campo em termos sujos, é argila. Essa argila é quase sempre o fruto da alteração do feldspar. Em última análise, é sempre isso. Mesmo que essa argila resulte da alteração de um xisto ou de um calvário, mas a argila já era no início. Já foi fruto de uma alteração primária sobre rochas primárias com feldspar. Sempre que a capa superficial das rochas, conseguem ler, atinge um certo grau de mobilização, suscetível de permitir a ocupação vegetal e com ela todo o cotejo de seres vivos de matéria orgânica, passa a ser considerado um solo. E neste quadro que aqui tem a metodização por um lado, a metodização química, a tal hidrólise favorecida pela água e também por parte do dióxido de carbono, tem a metodização mecânica, que é a desagregação. Muitas vezes as rochas, só por estarem descomprimidas, elas que em profundidade estavam profundamente comprimidas sob a pressão metostática da profundidade, ao chegar à superfície, ou por efeito do calor, ou por efeito de esfrio excessivo, elas tentam desagregar-se. E essa desagregação é uma metodização, mas não tem nada de químico, de bioquímico, tem sobretudo de mecânico. Depois tem os resíduos do solo. São pedrinhas, as pedras que vocês têm no solo, os minerais e a água por um lado, o ar por outro, os seres vivos por um lado e a matéria orgânica, a matéria morta, os produtos químicos resultantes da decomposição das folhas mortas dos animais que morrem, esses produtos químicos também entram neste processo de evolução do solo e têm, por fim, essa substância que toda a gente conhece. O solo é, pois, um corpo natural, complexo e dinâmico, constituído por irmãos minerais, a tal areia, os restos de pedra, a tal argila, e uma componente orgânica que pode ser morta, os resíduos vegetais mortos dos animais e os animais ou plantas vivas, as bactérias, os vírus, etc. Sujeita à circulação do ar, da água e que funciona como receptor interno, portanto, e redistribuidor de energia. Realmente, o que o Sol faz é captar a energia solar através das folhas das plantas verdes e redistribuir essa energia que
Pois é, todas as plantas verdes, se vocês depois queimarem as plantas e as ervas produzem calor, se nós as colhermos, nós estamos a assimilar energia que vai alimentar a nossa força física, a nossa força intelectual, e portanto o sol está na base desta transformação de energética que vai alimentar-se no solo e que vai até aos animais e que vem até nós. Portanto, a importância do sol é de facto muito grande. A pedologia, a ciência que estuda os solos, tem ligações muito estreitas e tem com a geologia, com a hidrogeologia, com a estratigrafia, a geologia do ambiente, a geoquímica e em termos de geoquímica, ela é aproveitadíssima para fazer prospeção mineira. Quando uma companhia mineira marca uma posição, por exemplo, no Alentejo, para querer prospectar o que é que ela haverá, por exemplo, o ouro na região de Montemor, manda fazer colheitas de solo, não é de rocha, de solo. Solo junto às ervas, junto às searas, junto às solo, analisa toda essa gama de amostras, depois faz um mapa onde vê os teores, por exemplo, de ouro, os PPBs começam a se concentrar-se numa determinada área e dizem, bom, aqui vale a pena fazer uma concessão mineira para o outro, porque temos aqui perspectivas de concentração deste que é disto ouro, disto chumbo, disto zinco, disto aqui, o que quiser. Portanto, a prospecção mineira, muita dela, faz-se, sobretudo, analisando a geoquímica do solo. O solo é, pois, uma dada espessura, e essa espessura pode ser centimétrica ou pode ser métrica, de material solto, móvel, na interface da rocha, que é a rocha-mãe, com a atmosfera, a hidrosfera, e isto é dizer de outra maneira aquilo que já costumo dizer anteriormente. Este facto de haver material solto essencial, é essencial que o material seja solto, mas que as raízes possam procurar alimento e se possam desenvolver. E há duas maneiras de conseguir esse material solto. Ou a rocha é alterada em sítio, no caso do granito que se altera, dá o saio, e sabe que começa a acontecer de penetrar pela matéria orgânica, transforma-se no solo, ou então acontece, por exemplo, que vão para os campos do Sorraia, as areias e as argilas vêm de montante, espraiam-se no granito aluvial e tem ali aluvião que é solto, é terra, só falta ocupar vegetalmente. Portanto, a componente solta do solo pode ser autóctone, quer dizer, gerada no próprio local, ou pode ser autóctone. A grande riqueza das planícies aluviais, do delta do Mekong, do delta do Congo, do delta do Rio, da Alcide e do Tejo, quem diz, os campos do Mondego, diz os campos onde quer que haja terras baixas aluviais, a riqueza desse terreno é que, por um lado, a espessura natural do material solto existe em quantidade e a sua componente orgânica instala-se com muita facilidade e, portanto, são solos facilmente labráveis. Na interface da litosfera com a biosfera, a atmosfera e a hidrosfera, e aqui, quando falamos de litosfera, estamos só a falar das águas pluviais e de infiltração, o sol faz a ponte entre a vida subaérea, quer dizer, aquela vida que vive à superfície da Terra, e o esqueleto mineral abiótico do substrato que foi. Portanto, isto é uma verdade que toda a gente conhece. A interação com a litosfera, as rochas, a atmosfera, o ar, a hidrosfera, a pluviosidade e a biosfera, faz do solo um dos mais importantes ecossistemas. Portanto, nós temos um dos ecossistemas fundamentais do planeta, talvez o mais fundamental de todos, é o Sol. Depois do Sol, sendo um ecossistema, pode estar em ligação com outros sistemas, com a floresta, etc. Mas tudo começa no Sol. A Lua não tem Sol, embora a gente fale do Sol lunar, a Lua não tem Sol porque não tem a componente orgânica, nem teve a matéria, nem teve a água, nem teve a evolução que a Terra teve a ponto de ter de gerar matéria orgânica que alimenta o Sol. O Sol é indispensável à fixação e desenvolvimento das plantas terrestres,
e toda a cadeia alimentar delas dependente de terminar em nós humanos. O boneco dizia muito, tem ali uma plantinha na cheira do sol, tem a savana, tem as pradarias, ou as pradarias inglesas ou da Austrália com os bovinos, tem uma, um leão a comer uma zebra, mas tudo isso começa nos vegetais. E depois tem ali uma porção de malta a encher a barriga com um ensopado de porreiros. Porque eu costumo dizer que se não houvesse ervas, não havia porreiros. Se não houvesse porreiros, a gente, isto é para os alentejanos, a gente não tem ensopado de pasta. É isto que está aqui resumido, mas tudo isto vai ter ao sol. Quer seja o sol da tundra boreal, quer seja o sol daquelas florestas frias do norte chamadas taiga, quer seja as pradarias americanas, as estepes asiáticas ou a floresta tropical úmida, todos estes ecossistemas da superfície da Terra dependem deste outro ecossistema que é o sol. Portanto, mais uma vez, o sol está em toda a parte, o sol é o princípio de tudo. Sendo a meteorização, quer dizer, a alteração das rochas e a formação dos solos, as respostas das rochas a agentes atmosféricos, sendo o sol, portanto, a resposta aos agentes atmosféricos, a existência, e sendo a erosão a resposta dos respectivos produtos à atração gravítica, o facto de haver um sol testemunha sempre uma situação de equilíbrio entre a meteorização e a erosão. Nós, se tivermos situação de equilíbrio entre a alteração e a erosão, nós temos solos estáveis. Mas se nós desequilibrarmos, quer por razões topográficas, quer por razões climáticas, esta relação, o sol fica instável e a erosão acaba com ele. Portanto, quando a gente diz que não se deve fazer regras numa vertente, no sentido da inclinação, tem que se fazer como segunda estimativa, para evitar este desequilíbrio entre a ilusão, e tem uma situação de desequilíbrio em que a ilusão acaba por vencer. Lá ao fundo, na imagem, ainda se vê. O sol está aqui. A ilusão acaba por dominar aquela película e entra depois na rocha alterada e, por fim, atingirá a rocha mãe, se for o caso disso. O tipo e o grau de evolução do sol é muito variável e é função do tipo da rocha mãe. Num quartzito dificilmente se estabelece um sol, num gabo facilmente se estabelece um sol, num basalto também. Os gabos de Beja, os chamados barros negros de Beja, são tão espessos e são tão ricos porque a rocha que está no substrato é uma rocha particularmente alterada e fornecedora de uma riqueza química e, portanto, são ligados. É função do tipo de rocha bem, do clima. Nas zonas úmidas, a alteração é mais rápida do que nas zonas secas. Se as zonas úmidas tiverem uma temperatura mais elevada, a alteração é mais intensa, se a temperatura for mais baixa, é menos intensa, etc. E também depende dos organismos e do tempo de corrido. Um solo com 100 anos, vocês ainda não eram nascidos com o vulcão dos Capelinhos, entrou em erupção na ilha do Faial, aquela zona ocidental onde está o farol, cobriu daquilo casas e tudo de cinzas. Isto foi em 1957, vai fazer agora 60 anos. Agora é que começa a aparecer umas ervinhas, ainda não se pode chamar sol. Portanto, quando vira um sol numa região vulcânica, como por exemplo Lisboa, é porque esse basalto está exposto há muitos, mas muitos, mas muitos, mas muitos anos, porque o tempo é fundamental para que da rocha alterada se passe ao sol. E também a função dos organismos associados. Com mais ou menos minhocas, o sol consumiu mais ou menos. Isto aqui foi uma deficiência na transposição do TN
de um lado para o outro, repetindo a imagem, depois que iam ser os olhos. Alguns autores distinguem o solo, o termo latino, alguns autores só chamam o solo, só consideram o solo, aquela capa. Para, de uma maneira geral, nós consideramos só isto, com um horizonte, com outro e com outro, mas dão-se o nome de sol, sol é esta parte, devemos falar de e chamar de horizonte lá. Mas fala-se de sol lunar e não é sol. Fala-se de sol marciano e não é sol. Será possível chamar recólito, porque quer dizer rocha desagregada, rocha solta, rocha analisada, mas que ainda não é sol. No sentido biológico e geológico. Em geologia planetária, o que eu estava a dizer, fala-se de sol lunar e de sol marciano, embora não se trate de verdadeiros solos, pois não possuem a componente orgânica. Bem, esta imagem é, no solo foi o primeiro astronauta que pisou a Lua, deixou aquela pegada no solo lunar, o que é este solo? É poeira resultante da trituração e da pulverização da superfície rochosa da Lua por sucessivos impactos. Pulverizado, lançou aquela poeira ao ar, pôs aquela poeira cá e estabeleceu o céu. Porque ela está lá há 3 mil milhões de anos, aproximadamente. Ele agora pensou há um século. E dizem os especialistas que vai estar lá mais 50 ou 60 milhões de anos sem mexer. A única energia que lhe pode alterar de certa maneira é o vento solar. Não há vento, no sentido que nós conhecemos, não há água, portanto não é isso. E o solo marciano é diferente, mas de qualquer maneira é a rocha pulverizada que já sofreu, mas isso são problemas que eu não sei abordar. Houve uma fase em que houve água em Marte. E que causou, mas passemos aqui. Há solos particularmente esqueléticos, é o caso deste sol aqui, que poderá ter escasso sentido, porque esta rocha não é facilmente decomponível para gerar as componentes essenciais para o solo, e ele fica ali, chamamos solo esquelético. Portanto, não é um sol bom para a agricultura, não é um sol que interessa a mim, já ao contrário. Este é um solo rico, muito rico, em que a rocha mais está cá para baixo, aqui é a rocha desagregada, aqui é a rocha desagregada, mas já vamos lá, e aqui é esta parte rica de componentes vegetais, de que já iremos falar imediatamente. Os pedólogos distinguem solos aluviais, que não mexem, e alúvio é aquilo que não mexe, que está paradinho, é o solo. Por exemplo, no interior do Planalto Africano, que não tem declive, já tem visto os filmes que andam de jipe ali com o pé de autoestrada, não tem declive, nem para baixo nem para cima, nada ali mexe, e quando chove fica uma água e não escorre para lado nenhum, não é? Esse sol é um sol aluvial. Tem os solos coluviais, em que, por efeito da gravidade, ele tem tendência a descer, não só os componentes químicos, vão na água de perturbação, como os componentes detritos vão no clipe, que podem ir rolando a ponto de todo e sair. E tem os solos mais ricos de todos, que são os solos aluviais, no caso da Lesília do Tejo, por exemplo, em que a componente mineral do solo foi trazida de montante, acumulada por perda de capacidade de transporte, perda de competência. E aí a matéria orgânica foi-se instalada e dá este sol. É claro que este sol. Aqui está uma exemplificação, uma explicação de cada um dos que vos mostrei. O sol iluviar, a componente mineral do sol é o alterito, portanto é o ilúvio, e neste caso o sol diz autóctono, o sol não mexe. O solo pluvial caracteriza-se por uma componente terrígena muito pouco transportada, mas só vale um transporte, descendo a vertente até ao supeito. E o solo aluvial, o autóctone, a componente mineral,
A hipnose na xirose, sofrer transporte, permanece incoesa, quer dizer, solta, ficando de imediato à mercê da ocupação orgânica que a transforma em sol. Esta realidade resulta à importância das condições que eu já vos tinha falado. Mas isto paga-se caro. Nós não temos hoje aquelas grandes bocheiras de terra, porque já uma componente hidroelétrica que segurou a competência das águas das enxurradas já foi partida, mas nos países em que isso não existe, no Bangladesh, por exemplo, as populações que aproveitam estes países são viais, porque são lá que têm contra comida, põe arroz, põe o que precisa, para ir comer de uma economia de subsistência, de vez em quando, quando há cheias, eles perdem tudo e perdem vida. Portanto, esta riqueza desta província legal, por vezes, paga-se caro com esses dados. Componentes do sol, que é uma repetição. Detritos, líquidos, a gente gosta de dizer palavras, litoplásticos, litopedra, plástico fraqueiro, grãos minerais, arenosos e argilosos. Orgânicos, vivos, bactérias, fungos, vermes, insetos, vírus, como eu disse aqui, e mortos, restos de vegetais e animais. Vocês não querem tomar nota, isto vitifica cá. Isto fica cá, vocês depois utilizam como quiserem. Líquidos, águas pluviais e infiltradas. Gasosos, não só o ar penetrado nos poros e nos vazios do solo, como gases libertados da sequência das reações bioquímicas da componente orgânica do solo. É por isso que se cava o solo que tem necessidade de ser arejado, é por isso que se rega o solo que precisa de água para assegurar essas reações químicas. O solo, num clima particularmente seco, que esteja anos sem chover, o solo seca e a vegetação tem tendência a morrer. Se ficar encoraçado, deixe perto os vazios e perto a visação. Por exemplo, eu lembro-me que há muitos anos, quando ainda havia, por exemplo, Angola, era uma colónia nossa, nós tínhamos muitos imigrantes que iam para Angola para fazer feijão, para fazer determinado café, para fazer determinadas culturas, e dava-nos umas áreas muito grandes florestadas. Essa floresta, não sendo a floresta tropical, mas de qualquer maneira, era uma floresta que protegiam aquela área da secura, eles cortavam, desflorestavam, plantavam café, ou plantavam feijão, ou mandioca, o que eles quisessem, e passados pouco tempo, o solo sentia a falta daquela proteção da copa florestal e começava a secar. E começava a secar nos meses úmidos. Ele sofria utilização, nomeadamente uma utilização no sentido da produção de óxidos de ferro, na estação seca cristalizava esses óxidos de ferro e o sol começava a endurecer com óxidos que ficava latrítico, vocês conhecem essa expressão, começava a latrificar, passava a ter uma crosta. E essa crosta já não permitia meter nem o trator nem a enxada, como a área era muito grande, e eu desflorestava mais uns tantos hectares e tornavam a fazer plantação por mais 10 ou 15 anos. Depois faziam, e às tantas iam, criando grandes clareiras de terreno incultivável, porque tinham estragado o equilíbrio da umidade do solo. A cor do solo é fundamental, porque ela diz muito sobre a sua composição. O solo negro é rico em humus. O humus, o que é o humus? O humus é uma substância orgânica, um último estado da alteração da matéria orgânica vegetal, quase no sentido dos hidrocarbonetos, quase no sentido dos betumes. Tanto que até nas classificações o humus entra nesta sistemática. Portanto, o humus não é disso, não é assim como a nafta e o betume. Não são solúveis no tetracloreto de carbono, são os solúveis habituais desses componentes complexos. O humus também não é solúvel nesses componentes.
Portanto, é uma matéria negra, muito resistente e que persiste. O único ataque dela é a ilusão mecânica, quando uma enxurrada leva para longe, porque ele tem tendência a persistir. Os solos castanhos são uma mistura de humus e de componentes ferrosos que lhe dá aquela cor. Os solos vermelhos são ricos em óxido de ferro, óxido, não hidróxido. Os solos amarelos, aí o óxido é tratado, é um hidróxido, imediatamente o que vocês chamam de limite. Mas foi muito, é um nome, o que já ali é do tinte, de ferro acidite, são outros níveis. E há os solos brancos, muito característicos da taiga, que as florestas frias e úmidas, são solos muito lavados, muito lixiviados, tudo o que é componente de ferro desaparece, o desalumínio desaparece e fica só cinza. Nós fomos ali para outra banda. Dizem os biólogos nas cartas dos solos, são solos podzólicos. Só que podzol é o termo original, o termo russo, para este tipo de solo, que teve esta introdução por efeito da alteração local, por efeito do clima local, enquanto que os solos podzólicos ali de outra banda. Se for ali à região de Coira, tem aquelas areias brancas, são areias transportadas. Num passado geológico recente, areias muito lavadas e funcionam em termos químicos, tal qual como um podzol. São solos podzólicos, porque têm a composição química parecida com o podzol, mas não teve a mesma gênese. É, por exemplo, um podzol importado. E agora vamos aos horizontes do sol. Esta imagem é perfeitamente compreensível. Tem um nível superior rico de húmus. Eu vou passar já a outra, a que chama Horizonte A, que é superficial pela base e evaporação dos componentes solúveis, nomeadamente o potássio, o cálcio, o sódio, o magnésio e o ferro, são os solúveis. Geralmente é escuro devido à concentração de húmus e de outras matérias orgânicas, ocupado por bactérias, fungos, vermes, insetos. Vírus, que eu me esqueci de dizer, receptor de energia solar, fala solas, mas é solar, e responsável pela fixação das plantas e pela atividade bioquímica do sol, muitas vezes coberto pela manta morta, que já sabem. O horizonte B, que ficou aqui muito magrinho, é quando existe, funciona como uma unidade de precipitação ou iluminação abaixo do horizonte A. É pobre em matéria orgânica, é rico em energia, vem de cima para baixo e às vezes em óxidos e hidróxidos de ferro. É o horizonte dos ladrilhos, são as tais concentrações de ferro, dos bauxitos, concentrações de alumínio, dos calcretos, concentrações de carbonato de cálcio, ou dos cipretos, concentrações patológicas de cínica. O horizonte C corresponde à unidade mais profunda do perfil, representado pelo alterito, tal matéria só desagregada, ou seja, a capa da rocha-mãe, mais ou menos decomposta e desagregada, fazendo a transição para a rocha seca. Esta tem o horizonte A, o horizonte B, neste caso, está rico em hidróxido de ferro, da cor mostra, e aqui tem o alterito, e cá por baixo estaria a rocha-mãe, e nós não sabemos qual é, mas não é difícil de adivinhar. Para o geólogo, o Sol é uma entidade, tanto atual como do passado, na medida em que pode refletir os parâmetros ambientais em que foi gerado. Realmente, assim como nós interpretamos os solos locais em função das condições climáticas de hoje, nós podemos extrapolar este conhecimento para horizontes topológicos como este, que ficou intercalado entre camadas de calcário e potássico. Ficou aqui um período de imersão em que o calcário permitiu a evolução em solo. Depois houve outra vez invasão transgressiva das águas e a sedimentação carbonatada continuou e o solo ficou ali entalado. Aqui o solo tem características
físicas e químicas poderão, eventualmente, reconstituir as condições climáticas em que ele vive. E muitas vezes têm dentinhos de fluidores, bichinhos, etc., que ficaram por lá acumulados. E antes de terminar, devo-vos dizer: há sol à superfície da Terra, eu não tomei isto aqui, mas na última hora lembrei-me, há sol à superfície da Terra, desde o Silúrico, antes do Silúrico, que não havia sol. Porquê? Porque não havia capa de vegetação a cobrir a superfície. A dizer, mas os fundos dos mares dessa altura e anteriores do Pré-Câmbrico estão cheios de argila, estão cheios de xistos. E estes xistos resultaram de sedimentos detríticos arrastados dos continentes para os fundos dos oceanos. Enquanto que as areias ficaram nas plataformas continentais, então os arbitros e os quartzitos, as argilas foram para os fundos dos oceanos e transformaram-se em xistos, e nós temos desde tempos, dos mais antigos tempos do pré-cambro, até essa altura. Só que eram só argilas, mas essas argilas não eram componentes de solo nenhum, eram argilas de alterito, de terremoto. A partir do Silúrico começou a haver vegetação, uma vegetação muito simples, é certo, mas aí começou a haver uma componente orgânica. Portanto, os solos mais antigos que nós temos à superfície da Terra andarão dos 400 e qualquer coisa de milhões de anos aproximadamente, pois no devoro, no devoro de superior, já tem florestas muito intensas, portanto já tem solos importantes de carbono e de base de produto, até os dois. E com isto termino e gostaria que me fizessem perguntas, menos de futebol, que não sei mais. Só sei que o Ronaldo ganhou o bate da bola de ouro. Agora, eu não ouço. Eu falo muito, mas não ouço. Na Serra da Malveira, eu reparei que havia fixação de briófitos. Uma pessoa que vem aqui para o pé de mim. É previsível. Já não dá nada. Sabem que a surdez é própria das pessoas muito boas. Simpáticas. Ai, que algo surdo. De briófitos ao pé dos líquens, mas nas ondas em que escasseava líquens, os briófitos não se fixavam. Se poderá querer dizer que para a formação do solo é necessário haver primeira, aquela primeira meteorização química vinda dos líquens? Essa malveia é a malveia da Serra? Ah, sim. Pronto. Na saída à malveia da Serra, ele reparou que há zonas ocupadas por líquens e por briófitos. E outras onde não estão os líquens, também não estão os briófitos. E a questão que coloca é se é necessário que o solo evolua por uma fase primária com a presença dos líquens para que depois... Opa, isso é uma pergunta para pôr ao pedólogo. Eu vou dizer o que sei. A gente nos muros e nas pedras viradas a norte tem, por exemplo, musgos, né? Os briófitos. O musgo está ali porque outras plantas superiores não se podem, quer dizer, é a planta mais simples que consegue apesar de tudo isto a saber. O problema dos líquens também sobre as rochas também representa uma pobreza da alimentação por parte do substrato onde está agarrado. Agora, mais do que isso, eu não sei responder. A verdade é que nós estamos em Portugal, um clima temperado, temos ao lado desses líquens e desses briófitos, podemos ter sol onde há couves e há alfaces, e depois numa pedra no muro teria esse exemplo. Portanto, isso, eu não sei responder a isso. É uma pergunta muito exigente para a minha caminhonete. Faz alguma questão? Não. Façam perguntas simples. Realmente estava a tentar ter um bom, mas não fazem perguntas porque sempre demoram. Mas depois, quando um ou dois, ao fim da terceira ou quarta pergunta,
E acabar, depois a gente quer ir almoçar. E já... Ficaram elucidados, não têm questões. Então, olha, um bom Natal. A Margarida e o André para virem cá também, para o caminho. Faz favor. São os meus companheiros da direção dele. Margarida. Primeiro por ter aceito o nosso convite de cá estar. Também quero agradecer à professora Carla por ter também aceito esta iniciativa. Decidimos homenageá-lo da seguinte forma e muito simples. Torná-lo membro honorário do Núcleo de Estudantes de Geologia. Já não precisa de pagar cotas. É muito simples, mas pronto, é sentido. E acho que representa a vontade de todos os nossos estudantes. Felizmente fiz a tropa em tempo de paz, mas tinha soldados. E em vez de andar a ensinar canhões aos soldados e espingardas, é perfeitamente, eram rapazes do campo que não tinham quase todos iliterados, quase todos analfabetos nessa altura, até porque faziam instrução primária na tropa, só depois é que os deixavam ir embora. Muitas das vezes, as instruções que eu lhes dava falavam de fermentação, falavam de reprodução, educação sexual. Porque para eles a educação sexual era só dentro da pornografia e da obscenidade, porque esse aspecto, do ponto de vista cultural e científico, não tinham. De resto, eu fui educado, eu cresci em que os problemas da sexualidade eram todos no campo da obscenidade e da estupidez. Felizmente, vocês hoje têm uma geração muito diferente da minha. Mas quando eu saí, passei cursos de oficiais milicianos, em oitavo lugar, a contar do fim. Bom, 10,002. Na tropa, faixas de classificações, à centésima, com efeitos, há uma mobilização. Se o 10,001 vai à frente do 0,001. É por causa disso. Não podem pensar, porque este é mais bonito, não, era o número. Bom, mas quando fui colocado em Évora, o coronel, que era o comandante da unidade, fez-me um exame à inteligência. Perguntou-me, você o que é que estudou aqui? Ah, eu estava em biologia, meu comandante. Fez matemáticas gerais, não me padrão, eu reprovei. Fez física, não me padrão, também reprovei.
fez-me-se uma série de exames. Fez-me uma avaliação. Eu estranhei, mas não liguei. Passados umas semanas, um sargento que era meu amigo, era mais conhecido, era amigo da minha mãe, chamou-me e disse que eu tratava-me por tudo. Eu era, sou o Carvalhinho. Disse ao Carvalhinho da casa. Eu vou ao gabinete do comandante e abriu um dossiê com uma folha, uma carta com uma dizia confidencial a vermelho e do lado direito. Era o meu registro biográfico. Mal isto, e terminava assim, textualmente. Eu fixei, me escrevi, para nunca mais me esquecer. Não devendo nunca serem confiadas missões que exijam discernimento mental. É claro, como qualquer oficial do quartel, além da instrução, tinha um serviço distribuído. Uns eram oficial das cozinhas, outros eram oficial do instrutor. Eu era oficial da limpeza. Mas quando eu ia fazer a limpeza do quartel, estava tudo já muito limpinho, porque havia um sargento que antes de mim ia fazer a inspeção para quando eu chegasse, as cavalariças e as latrinas, já está tudo acendido. Esse sargento, a malta chamava-me cheira merda. Porque eu entrava assim. Foi isto que eu fiz com os meus soldados, com quem guardei grandes amizades, mas que desensinei mais da vida do que da tropa. Muitas felicidades para vocês, sejam bons profissionais, procurem gostar de saber que a coisa vai bonita e vai ser de sempre. Professor e mais alguns que, para quem quiser, pode adquirir. Eu tenho 10% na cabo. Vai estar mal uma pessoa na banca. Depois, quem quiser, eventualmente, a fatura, deixa o nome, o contribuinte e a morada e a editora. Por fim, mas não menos importante, este foi o ciclo de palestras que fechou este ano. Foi a última palestra que nós realizámos depois de várias. E tanto a realização desta palestra como de várias outras dependeu-se também ao esforço de muitos alunos, e especialmente este ano 2, que se esforçaram ao máximo para que tudo isto acontecesse. Eu ia começar pelo Luís Chamuco, que por isso mesmo também vai ser atribuído um louvor de mérito da parte do meu grupo de estudantes, por todo o esforço que desenvolveu durante este ano para o LEC e estudar. Que é quem tem feito o trabalho gráfico e os cartazes todos durante este ano é o Miguel Pinheiro, que infelizmente não pôde estar cá hoje, mas também vai ser homenageado, está aqui o seu louvor de mérito. Não o vejo. Obrigado.